Ah, você não precisa votar no Bolsonaro. Você tem todo o direito de votar no PT de novo. Você, professor, você não precisa votar no Bolsonaro. Você tem todo o direito de votar nele. Mas só não pode reclamar quando o aluno lhe der um tapa ou um chute. Você, agricultor, você tem total liberdade de votar no PT. Mas só não pode reclamar quando suas propriedades forem invadidas e destruídas pelo MST. Você, comerciante, tem total liberdade de votar no PT, mas só não pode reclamar destas cenas aqui e desses comentários. Eu não posso ver mais jovem de 14, 15 anos assaltando e sendo violentado, assassinado pela polícia, às vezes inocente ou às vezes porque roubou um celular. Você, mãe, você tem todo o direito de votar no PT. Sim, todo o direito, mas só vai lhe restar lágrimas quando vê o cara que atirou na cabeça do seu filho saindo sorrindo da delegacia pra ir tomar uma cervejinha e comemorar. Pra quem que rouba celular pra vender? Pra ganhar um dinheirinho. Depois vamos pro bar tomar cerveja junto. Aí, só lhe resta pedir música no Fantástico. Caetano Veloso, Daniela Mercury, Anitta, tudo isso para tentar te acalmar.